Olá, amigos do Viagem Comigo, sejam bem-vindos a esse programa especial. É verdade, hoje o programa vai falar sobre termas e geysers, e nada melhor do que você falar desse assunto dentro de uma terma, não é verdade? Isso aqui tá quentinho, tá gostoso, você pode ver pela fumacinha ali atrás, essa água aqui deve estar uns 38, 40 graus, e nós vamos falar sobre termas em vários lugares do mundo, e vamos falar também sobre geysers, explosões de água quente, tenho certeza que vocês vão gostar. Olha, nós vamos visitar o Chile, vamos visitar o deserto do Atacama, Yellowstone nos Estados Unidos. E a Islândia. E a Islândia, que é um país onde isso acontece em todo lugar, né? É. Em todo lugar você tem terma, tem geysers. Olha, o programa de hoje tá sensacional, igual essa aguinha aqui, ó. Ah, tá muito gostoso. Enquanto a gente fica relaxando por aqui, confira o nosso Viaje Comigo! A Islândia é um país insular, localizado no extremo norte do Oceano Atlântico. Foi colonizada por noruegueses, celtas e dinamarqueses e possui uma cultura e língua influenciada por esses povos nórdicos. Apesar de estar a poucos quilômetros do Círculo Polar Ártico, tem um clima ameno para essa latitude, devido principalmente às águas quentes e temperadas da corrente do Golfo. Um dos lugares mais emblemáticos da Islândia é a Lagoa Azul, onde a atividade vulcânica se expressa na forma de beleza e energia. Nesse local, afloram águas termais a grandes temperaturas, formando piscinas naturais por entre as rochas vulcânicas. Parte dessa água é aproveitada por uma planta de energia geotérmica e para abastecer as cidades da região. Outra parte é usada pelo Spa Lagoa Azul, onde todos os dias centenas de pessoas se reúnem para se divertir e para receber tratamentos terapêuticos. Toda essa região ainda se encontra em constante atividade. Isso pode ser observado pelas inúmeras chaminés de vapor que encontramos pelo caminho. Aqui, a terra está em constante ebulição. Olha que legal! Ali, a fonte de gás. E nós passando aqui no meio dessa fumaça. Escuta o barulho. Que cheiro de enxofre. Vocês já viram de perto a cratera de um vulcão? O último que entrou em erupção espalhou uma quantidade enorme de cinzas. Aqui é Celtum. Quer tomar um banho de lama? Celtum é apenas um dos vários campos termais da região de Krýsuvík. O calor que aflora da terra cria piscinas de lama borbulhante, temperadas com vários elementos químicos. Um deles é o ácido sulfúrico, que colore a superfície e deixa seu cheiro característico no ar. Às vezes, os afloramentos de calor podem ser violentos, especialmente quando a lava se encontra com a água. Nesses casos, as explosões formam as mares, crateras de solo que, com o passar do tempo, se transformam em imensos lagos. Um dos melhores exemplos de como a água interage com as forças termais pode ser encontrado no interior do país, mais precisamente no Vale de Reykjadalur. E é para lá que nós vamos. Geysers, geysers, geysers! A região de Reykjadalur é conhecida como um dos maiores campos de geyser do planeta. O geyser é um fenômeno raro, que acontece quando a água é elevada das profundezas da terra, tanto por aquecimento como por pressão. Nos campos de Reykjadalur existem vários geysers que jorram em diferentes períodos e alturas. Um dos mais regulares é o geyser Strokkr.
Esse é o Geyser Stroke, que a cada 8 minutos entra em erupção. E pode atingir até 30 metros de altura. Isso não é demais? Esse aqui é o Geyser dos Geysers. Sabe por quê? Porque o nome dele é Geyser. Ele que batizou esse fenômeno da natureza. Ele entra em erupção somente depois de terremotos, e a última vez foi no ano 2000, quando ele atingiu 80 metros de altura. Dá para imaginar? Nossa próxima parada fica do outro lado do Atlântico. É o Parque Nacional de Yellowstone, nos Estados Unidos. Felicidade maior não há. Eu esperei anos para poder estar aqui no meu parque nacional predileto, favorito. Yellowstone é o parque nacional mais antigo do mundo, criado em 1872. É o centro de um vasto ecossistema que abriga bosques, planaltos, vales, montanhas e regiões geotermais. Possui 5 entradas principais e mais de 500 quilômetros de estradas asfaltadas que permitem acesso aos seus principais atrativos. O parque não possui transporte público, por isso, a melhor maneira de visitá-lo é alugando um carro ou, como nós fizemos, alugando um motorhome. Aqui em Yellowstone, a distância entre os lugares é muito grande. Você viaja literalmente centenas de quilômetros, então bem preparado para dirigir, mas também para fotografar, porque as estradas são lindas. Podemos dividir o parque em 3 diferentes atrativos: as grandes paisagens e suas formações rochosas, a vida selvagem abundante preservada e as atividades geotermais, presentes especialmente na parte sul da reserva. Yellowstone está localizada numa das regiões geotermais mais importantes do mundo. Na verdade, tudo aqui é uma cratera. Nós estamos dentro da cratera de um super vulcão. Vocês têm uma ideia do tamanho disso? Uma borda da cratera está naquelas montanhas lá no fundo e o outro lado naquelas montanhas nevadas lá atrás. Isso aqui é gigantesco. Se um dia isso entrar em erupção, ó, acabou. As fontes termais do parque são alimentadas por uma gigantesca caldeira subterrânea, que chega a ter 60 quilômetros de comprimento. Tanto calor e pressão transformam a paisagem, criando os geysers, pontos onde a água aquecida flora na superfície, criando um verdadeiro espetáculo da natureza. Toda essa fumaça que você está vendo no meio da floresta não é incêndio, não. São geysers. Esse é um dos muitos campos de geysers de Yellowstone. Dentre os vários campos de geysers, um deles é o mais famoso e parada obrigatória para todos os visitantes. Estamos indo ver a maior atração deste parque, que é o Geyser Old Faithful. Esse aqui é o Old Faithful, ou traduzindo, seria o Velho Fiel. É o geyser mais famoso do mundo. Ele entra em erupção regularmente. E olha só o tamanho da estrutura que eles montaram para que as pessoas possam assistir à erupção. Dá uma olhada só, que fantástico. E nós vamos ficar aqui esperando até ela acontecer. O Old Faithful entra em erupção regularmente, várias vezes por dia. E muitas pessoas se reúnem ao seu redor para assistir ao espetáculo. Seus jatos de água fervente podem subir até 50 metros de altura.
Apesar de ser o mais famoso, o Old Faithful não é o único geyser do parque. Longe disso, existem centenas deles, cada um na sua forma e tamanho. Este geyser se chama Symbol. Baby geyser. As áreas termais e os geysers estão em toda parte, mas esse aqui é diferente. Esse é o vulcão de lama. Até 1970, isso aqui era um cone que expelia lama quente a 20, 30 metros de altura. 2 anos depois, ele explodiu, formando essa cratera aqui. Hoje, ele continua jorrando lama quente das profundezas da Terra. Mas as atividades geotermais produzem mais do que geysers. Dependendo dos minerais presentes e da pressão, a água e o calor formam paisagens incríveis, lugares realmente diferentes. Essa aqui é Mammoth Springs, a principal formação geotérmica ao norte de Yellowstone. Ela é diferente porque aqui a água vinda das profundezas traz com ela carbonato de cálcio, o que ajuda a formar essas piscinas multicoloridas. Essa aqui é a montanha que ruge, completamente coberta de geysers e de ácido sulfúrico. Você pensa que aqui não tem vida? Engano seu. Aqui vive um micro-organismo chamado Sulfulobulus ácido calcários. É um nome complicado para dizer que é um micro-organismo que se alimenta de enxofre. E ela que ajuda a formar essa montanha. Então, mesmo nesse caldeirão quente, existe vida. Fantástico, não é? E aí, pessoal, estão gostando do nosso programa especial sobre termas e geysers? Ou ainda não acabou, tem muito mais por aí. Nós agora vamos para um rápido intervalo, mas aproveite os comerciais e entre na rede social do Viaje Comigo, nas redes sociais, né? Nós estamos no Facebook, no Instagram, no YouTube. Aproveita esse tempinho que é bem rapidinho mesmo. Se inscreve, siga a gente, porque é muito importante esse contato que a gente tem. Então a gente volta já já. Esses são os geysers de Tatio, dos campos termais mais importantes do mundo. As águas do geyser saem em média 85 graus Celsius. E quando se chocam com a temperatura ambiente, que ao nascer do sol sempre está abaixo de zero, formam essas grandes colunas de vapor. Gosta de viajar? Quer tirar suas férias? Então viaje com quem conhece o destino. A Gold Trip é uma agência especializada nos lugares mais lindos do planeta. Aqui você encontra pacotes de viagem, roteiros personalizados e saídas em grupo. Além disso, através de nossa consultoria especializada, ajudamos você a organizar a sua viagem. Viaje com quem conhece o destino. Visite nosso site e descubra como viajar melhor. www.goldtrip.com.br. Esperamos você! Ai, voltamos. Voltamos de um mergulho quentinho. Ai, que bom que vocês chegaram, viu? Tá, a gente já foi rapidinho o comercial. Já estamos ficando solitários aqui sem vocês. É, mas não sai daí. Nós vamos continuar o nosso programa sobre termas e geysers, conhecendo outros lugares desse planeta. Confira aí. Essa aqui é São Pedro. Turisticamente, a cidade mais importante do deserto de Atacama, no Chile. O deserto de Atacama é um dos lugares mais secos do mundo, e a cidade está localizada num oásis. Aqui nós vamos encontrar salares, geysers, vulcões
E você já sabe, se você quer conhecer bem o deserto do Atacama, viaje comigo! O centro histórico de São Pedro é todo construído em adobino, conhecido também como adobe, um tipo de tijolo feito com barro e palha. Quase não sofreu alteração no decorrer dos anos. A antiga igreja é um bom exemplo disso. Permanece em pé há quase 400 anos e sua construção inclui materiais andinos como madeiras de cacto, couro de lhama e palha. Essa aqui é uma das casas mais antigas da cidade. Ela tem arquitetura de influência inca e foi construída no século XVI. Nesse vale estão as duas lagoas altiplânicas mais famosas e mais visitadas. Ali no fundo, a Lagoa Mininsky. E aqui na minha frente, a Lagoa Miscante, que tem esse nome por causa daquele vulcão. Gostaram dessas lagoas? Então espera só um pouquinho que a gente vai conhecer outras mais bonitas. Conforme avançamos para o interior dos Andes, a vegetação se altera de acordo com a altitude. Das plantações da Vila de Socaire, passamos para os campos de altiplano e, finalmente, para regiões realmente áridas. Aqui, a falta de verde é compensada pelo colorido dos salares e das lagoas andinas. Uma delas é a incrível Lagoa Talar, que aflora no meio de um imenso salar. As rochas vermelhas contrastam com o branco do sal e o verde das águas. Um lugar para se explorar e abusar das fotos. Essas águas aqui têm uma cor diferente das águas do salar por estarem aquecidas. Elas saem da terra acima dos 20 graus. Já teve relatos de pessoas que se perderam na montanha e sobreviveram por causa das águas calientes. Outro lugar de incrível beleza e pouco conhecida é a Lagoa Tuiaco. Já pensou em andar sobre as águas? Na Lagoa de Tuiaco, no meio dos Andes, é possível. Caminhar nessa lagoa andina é uma experiência única. As formas geométricas das placas de sal, as delicadas formações que afloram da água e o contraste com as montanhas ao redor convidam não só a ficar, mas também abrem um apetite para um delicioso piquenique. Um piquenique a 4 mil metros de altura. Outro lugar que eu recomendo visitar é esse cânion, conhecido como Quebrada de Kari. A Quebrada de Kari é um dos muitos cânions que avançam para dentro da Cordilheira do Sal. Seu piso e suas paredes são cobertos por uma fina camada deste mineral. A ação do tempo e das intempéries criaram formações interessantes, como por exemplo, esse grande anfiteatro natural. São 5:30 da manhã, o sol nem nasceu e nós já estamos saindo em direção ao altiplano. Nós vamos conhecer os geysers de Tátil. Vamos lá? Esses são os geysers de Tátil, dos campos termais mais importantes do mundo. Nós chegamos agora, antes do nascer do sol, porque é nessa hora que eles têm a sua maior atividade. As águas do geyser saem em média 85 graus Celsius. E quando se chocam com a temperatura ambiente, que ao nascer do sol sempre está abaixo de zero, formam essas grandes colunas de vapor. Os geysers de Tátil são aflorações de águas aquecidas que partem do subsolo e chegam à superfície na forma de jatos de vapor, jorros de água e até lama borbulhante. Andar por esse vale nos dá a impressão de caminhar por dentro de um vulcão. Por todos os lados, encontramos jorros de água fervente, até na beira da estrada. Alguns geysers formam cones de minerais. Outros, pequenos lagos de água quente. Há também jatos de vapor, que expelem fumaça com grande intensidade.
aqui é o habitat das viscátias, um animal da família dos roedores que usa essas pedras como esconderijo. Olha lá. Engana-se quem pensa que não há vida nas grandes altitudes, onde o solo é árido e as condições adversas. Em todo o caminho de retorno a São Pedro, pudemos observar dezenas de espécies que vivem ao redor de pequenos lagos que afloram nos vales altiplânicos. Depois de conhecer tantas coisas novas, nada melhor do que terminar o dia aqui, nas termas de Puritama. Na quebrada de Puritama, afloram águas termais de um rio subterrâneo. Ele irriga o solo fértil e cria um oásis no meio deste vale pedregoso. Um lugar para relaxar e se divertir. Pertinho do Atacama, praticamente na fronteira entre o Chile e a Bolívia, existe outro importante campo geotermal. Ali estão os Geyser Sol de la Mañana. O Geyser Sol de la Mañana é o campo termal mais famoso da Bolívia. Está a mais de 4.800 metros de altura em relação ao nível do mar. Os geysers estão no meio do altiplano e para chegar até eles é preciso de veículos 4x4. Aqui você pode tomar banho nas piscinas de águas termais ou então só curtir a paisagem. Da Bolívia, nós vamos viajar para nosso último campo termal. Ele fica no sul do Chile, na província de Osorno. Galera, nós estamos nas termas de Puyehue e simplesmente, olha essa piscina. O Hotel Termas de Puyehue foi inaugurado em 1910, dentro do que é hoje um parque nacional. Esse complexo turístico possui spa, atividades para todas as idades e mais de 100 charmosos apartamentos. E além de tudo isso, é lógico, várias piscinas termais. Pessoal, se vocês nunca entraram numas termas, bom, isso aqui é uma terma com escorregador, você pode ver. É uma das coisas que a gente vai fazer aqui no Chile e você vai adorar porque é legal pra caramba! Então, pessoal, gostaram do nosso programa? Gostaram desse tema, termas e geysers? Viram quantos lugares bonitos tem nesse planeta? E vocês perceberam também que nós inovamos, né? Quero ver vocês verem um programa apresentado dentro da piscina. Vamos fazer mais assim, eu acho. Com certeza. Que é bem legal. E olha, para vocês terem mais informações sobre esse e outros programas pelo Brasil e pelo mundo, é só entrar no site do Viaje Comigo. Anote aí, www.viajecomigo.tour.br. E também não esqueça das nossas redes sociais. Vai lá no Facebook, no Instagram, no Twitter, no YouTube. Você vai se divertir e tá cheio de material exclusivo para vocês. Mas não pense que a gente tá aqui só relaxando, não. Estamos aqui, mas já pensando no programa da próxima semana. Dá uma olhada no que vem por aí. Finalmente chegamos na Cachoeira do Gavião. Essa aqui é a entrada da gruta e agora são 40 metros para baixo da terra. Dá para acreditar que tem tudo isso embaixo da terra? Essas duas formações aqui que estão atrás de mim são únicas no mundo.
verdade. Tá bem gostoso. E vocês aí, já acessaram o site do Viaje Comigo? Olha lá, é só entrar no www.viu? Acabou. Desculpa a interrupção. Erro de gravação. Você concentra, fala a coisa certa. Uma baleinha aqui assim, ó. Uhul! Pra quê? Gastar filme à toa. E aí, gostaram do programa de hoje?